Olá, você vai ver no programa de hoje. Um encontro discute imagem, identidade e território em Porto Alegre. Vamos conversar com Silvio Bento para saber das novidades do Arte Sesc para 2014. A TVE estreia hoje o programa Mídia em Debate. E começamos com a presença do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura, para o seu comentário semanal de música. Tudo bem, Paulo Moreira? Tudo bem, Newton. Hoje eu vou falar de um disco que não está à venda. Como assim? Pois é, a história é a seguinte. O percussionista Mico Lorus se juntou ao batuque de cordas, ao Vinícius Correia e ao Cláudio Paiva para fazer um trabalho muito interessante. Ganharam uma verba da Petrobras e da Sulgás através da lei de incentivo e fizeram esse disco aqui, que é muito interessante, chamado Lendas Africanas. Está aqui, ó. Olha só que bacana. Uma caixinha. Mostra ali pro índio, Paulo. Ali pro índio? Aqui, pro índio. Ó, índio, aqui, ó. Então, aqui, ó. Na perninha aqui. Lendas Africanas, Mico Lorus e o Batuque de Cordas. E aí é o seguinte, o Mico faz percussão e faz narração dessas lendas africanas ao som dos violões do Batuque de Cordas. E olha só como é legal isso aqui, ó. Tem a caixinha de metal, abre, o disco tá rodando aí no fundo, né? E aí tem o seguinte, tem um encartezinho que mostra as lendas africanas ilustradas, as lendas que o Mico Lorus vai narrar durante o disco. É muito interessante e entremeadas essas lendas, tem composições do Vinícius Correia e do Cláudio Paiva só nos violões e na percussão, fazendo uma mistura dessa linguagem falada e narrada da história com a música acústica dos dois violões e da percussão. Esse disco não está à venda, mas bibliotecas e entidades que gostariam de ter esse disco, entrem em contato com o e-mail negomico@gmail.com, que o Mico Lorus dá um jeito de mandar para vocês. Olha, quem conseguir botar a mão, é muito interessante. As lendas são muito legais e os violões e a percussão se encaixam muito bem. Grande pedida para as escolas. Vamos fazer uma opção aqui, escutar um pouquinho, então. Vamos ouvir. Quem sou eu? Ao que Deus respondeu, você se chama Sou. Eu lhe criei para ser meu companheiro aqui no céu. Você poderá voar para onde você quiser, mas nunca, nunca abaixo das nuvens. Olha, Paulo, que interessante, né? É interessante porque ele conta as lendas africanas ao som dos violões do batuque de cordas e essas faixas são entremeadas com faixas instrumentais. Quer dizer, não é só narração, é um disco que mistura a narração das lendas com música e a música em si. Paulo, e o Sessão Jazz desta quarta-feira temática? Sessão Jazz dessa quarta temática? Olha, tá bacana essa quarta temática. Eu resolvi mostrar grandes nomes do jazz reinterpretando o grande mestre Thelonious Monk, o grande compositor, grande figura do jazz. Então a gente vai ter Miles Davis, Cannonball Adderley, Art Pepper, John Lovano, vários nomes reinterpretando, tocando novamente, fazendo as suas versões da música do Thelonious Monk, hoje à noite, 8 da noite, 107,7 FM Cultura. Paulinho, obrigado pela tua participação hoje. Então, até quarta-feira que vem, né? Até quarta que vem. Quarta que vem, a gente vai começar a mostrar os destaques do ano de 2013. Porque sabe como é que é, né? Já estamos em dezembro, né? Está começando a retrospectiva cultural aqui do Estação Cultura. E estreia hoje na TVE o programa Mídia em Debate. A nova atração vai ser apresentada pelo jornalista e professor Celso Schroeder. Não perca Mídia em Debate. Estreia nesta quarta, 10h30 da noite, aqui na TVE. A emissora pública do Rio Grande do Sul está abrindo um novo espaço para análise da mídia.
A cada semana, três convidados participam do programa Mídia em Debate para discutir sobre os fatos que repercutem nos meios de comunicação e sobre como eles refletem na sociedade. Essa é uma característica importante das TVs públicas, da comunicação pública de maneira geral, embora eu acho que é um tema que deveria também estar presente em todo o sistema de comunicação. Por não estar, me parece que ele é fundamental, ele é essencial, e a TV educativa, a TVE, a TV pública, poder fazer isso me parece muito importante, relevante, que reafirma o papel, né, da nossa TV. Né? Nós sempre pleiteamos isso dentro na luta pela democratização da comunicação, que o país precisava mais de ombudsman, mais de locais onde a população pudesse ter possibilidade de debater aquilo que é essencial na nossa sociedade hoje, que é a comunicação, e que, infelizmente, de alguma maneira, não se debate. Ou seja, essa é uma característica do sistema de comunicação. Ele não se debate, ele não se olha, ele não se analisa. E isso faz com que a sociedade não compreenda completamente ou perfeitamente os intrincados e complexos mecanismos de produção da notícia, produção de novelas, enfim, os produtos culturais do meio televisão nem sempre é compreendido completamente e faz com que esses conteúdos fiquem apropriados de maneira insuficiente, né? O programa é produzido por Janice Brasil e Maria Lúcia Melão. Celso Schroeder apresenta e conduz os debates. O jornalista é presidente da Federação Nacional dos Jornalistas, a FENAGE, e representante da entidade no Conselho de Comunicação Social do Congresso Nacional. É um programa aberto para todos os aspectos, né? Desde o jornalismo à publicidade e aos produtos culturais. De uma maneira geral, é analisar aquilo que é relevante do ponto de vista da comunicação e que, de alguma maneira, não transita de uma maneira pública, que não transita de maneira o público e ao telespectador e ao leitor compreender. Eu vou fazer uma conversa, essa é a minha ideia, essa é a minha possibilidade de fazer uma conversa sempre com três convidados. E esses três convidados é procurar trazer alguém da academia, alguém que pesquise, professores, né, que nesse momento, nesse primeiro programa é a professora Milena Weber, e trazer também especialistas, alguém que atue no mercado. Nesse caso, temos dois convidados, a Suzana Singer, que é um ombudsman e que cumpre um papel parecido na Folha de São Paulo, e, nesse caso, Alberto Diniz. E começa hoje na Faculdade de Arquitetura da UFRGS o 4º Simpósio Imagem e Identidade e Território, que reúne aqui em Porto Alegre pesquisadores de universidades brasileiras e de países da América do Sul. E para falar sobre o evento, nós recebemos a escritora e professora da Universidade de Buenos Aires, a Leonor Arfuch. Tudo bem, Leonor? Tudo bem. E também recebemos a pesquisadora Marina Canhas, ela que é do grupo que coordena o Simpósio. Tudo bem, Marina? Tudo bem. Bom, vamos começar falando sobre o evento, né, que tem esses temas: imagem, identidade e território. Uhum. E de que maneira, então, esses três grandes temas estão se cruzando nesses debates que começam hoje? Então, esses três temas, eles dão título a uma rede latino-americana de grupos de pesquisa, da qual o grupo de pesquisa Identidade e Território da UFRGS faz parte. E dentro dessa mesma rede temos o grupo de pesquisa Modernidade e Cultura da Universidade Federal do Rio de Janeiro, o grupo Nordestanças da Federal de Alagoas, temos Laboratório Urbano da Bahia e temos o representante, o professor Dr. Ramiro Rojas, que vai vir sexta-feira para o evento, da Flaxo do Equador. Que assuntos serão debatidos? A gente tem como principal tema desse simpósio os modos de dizer espaço. Todas as experiências da rede, das pesquisas da rede,
elas estão relacionadas a questionar o espaço como algo dado. Acreditamos que o espaço ele é construído ao ser falado, ao ser criado, então, através de vários discursos, das imagens, da literatura, das artes. Então, queremos discutir esses métodos, esses modos que encontramos de dizer espaço e, ao dizê-lo, constituí-lo das mais diversas formas. E isso tem repercussões, é claro, em outros pontos, como a questão da própria identidade do sujeito, né, que ocupa esse espaço e a partir de que signos, né, de que imagens estão sendo construídas. Exato. Né? Os grupos eles trabalham muito já rompendo com a ideia de identidade e adotando a ideia de identidades, identificações, não mais de território, mas de processos de territorialização. Que eles estão sempre em mutação, sempre em disputa com outras identidades, com outros territórios, e vão se formando à medida em que vai se falando sobre isso, vai se instituindo ideias e vai se debatendo. O simpósio ele está começando hoje, às 19 horas oficialmente, uma abertura, com uma palestra do geógrafo Carlos Walter Porto Gonçalves, da Federal Fluminense. A professora Leonor vai estar nessa mesa de abertura. Hoje, durante o dia, já está acontecendo uma oficina oferecida pelo GPMC do Rio de Janeiro sobre esse tema de experienciar e dizer o espaço e a cidade. Leonor, ontem você lançou aqui em Porto Alegre, ontem à noite, esse livro aqui, Memória e Autobiografia, Exploraciones em los Limites, que é um livro que está sendo, que está tratando desse tema tão atual, que é a questão das biografias e das autobiografias, um tema que recentemente aqui no Brasil, teve muitas polêmicas envolvendo artistas nacionais sobre que limites há, né, neste contar a história de alguém. E você, que está pesquisando esse tema, esse assunto, né, como você percebe, então, quais são as discussões que você propõe? Bueno, casualmente, antes de conocer estas polémicas, el título del libro que salió en marzo en Buenos Aires, en la editorial del Fondo de Cultura Económica, es Exploraciones en los Límites. Y entonces, efectivamente, creo que el principal límite es justamente lo público y lo privado. Pero la cuestión se complica cuando una figura pública, de alguna manera, tiene que poner a disposición también su espacio privado. Entonces, un gran escritor y teórico francés, Roland Barthes, decía que en tanto se publica y se sale al espacio público, uno